ser brinco. E eu já tava aqui, ó. Tá aí, miserável. Oi? Senta na moto, burro. Essa moto tem força, negócio é reto não. Você senta assim, acelera, ela vai embora comendo tudo. Se aí ficar em pé, empurrar com o pé, ela não sai nem do lugar. Tá vazando um pouquinho da Amandec. Tá. Borrachinha. Ali se perdeu o meio ali já era. O já tava lá no Esperar, né? Vai que tem uma alegria. Vai que tem uma alegria aqui. O anão vem esfregando pra parede de qualquer jeito, o negócio subir. Nem que ele venha esfregando de parede afora, mas ele quer. Tá barato. Da turma do bololô, pô. dá aquela esfregada na pedra. Já vai assim. O Paulo tomou o primeiro tombo ali atrás. É. Pegou? Pegou no jeito? Porra, Se eu tivesse filmando, já pego. Ele puxou uma na hora que eu passei, quase que eu porrei com o guidão nas costas dele, mano. Bora, idiota! Chama. Expedição hoje, Maricá, Cachoeira de Macacu. Olha os integrantes. Léo, Jona correto. Sua moto tá com câmera grossa? Tá. Lá. Mas tá quantas libras? Olha o Vitor. Não, tá quantas libras? Paulo Vitor. Primeira trilha aqui de Rio Bonito. Faz referência. Lá. Eita. Tá bom? Né?
Primeira trilha O Beck Kamen Rider aqui. de Rio Bonito. Né, João? Aí, ó. Toma aí. E já tem o Parou um Rigo pouquinho. Check. O que aconteceu aí, mecânico? Deu ruim, velho. Dá entrevista aqui, fala. Recursos humanos no meio do mato. É, rapaz. Nem moto velha, não podemos exigir muito dela. O borne da bateria dele, ó. Arrebentou. Moto velha, burro. Deu borne. Deu borne. Uma da outra. Mas também, tudo frouxo. Aqui. Meu Deus. Fica apertado, olha, o parafuso. Não tô acostumado a bater no chão não. Isso aí já veio do antigo dono. Ah, entendi. Primeira ocorrência já foi. Fiz feio. É, mas dei mole aqui no início. Top, né?
Oxi! Vai jogar lá embaixo mesmo. Quer te derrubar, né, Nico? Bagulho, filho. Dá rasteira. Pura, burro. Quer me sabotar, hein? Tu não vale não, hein? Não é ninguém, porra. E dá um jump daqui. Porra, alto. Eu vi, pô. Não, tô falando, a gente. É, vai ter que rampar Aqui a daqui. roda da frente aqui, rap. É, mas tem o outro lá, tá? Tenta pular os dois. Pelo menos um. Taco, taco, taco que eu não pego. Lala, ele vai te derrubar aí, Lala. Desce essa moto. Se tá 450, não vai não. Tá com a compressão terrível. Olha. Olha, gosta não. Paulo Vitor jogou graxa aí. Passou e jogou graxa. A gente aqui reto, sabe? Nós. Dá que minha moto tá no chão aí. O que você parou, caralho? Rapaz, eu quero vir passar aqui molhado, tá? Molhado, quero ver. Pô, molhado nem pra descer dá, caralho. Ô, Malá. Não dá pra descer molhado não, Malá. Dá pra passar lá embaixo, direto. Aí viu aquele cara do coisa, pô, viado, não tem problema não, viado. Segura, Rafa. Tudo isso pra filmar, tomei na cara. A rajada. Ai, jogou a rajada em mim também, ela mais estradinha que porra. Tá na rua, tá uma galinha. Só na água não vai não. Vai não, viado. Ai, João. Entra não que é furado. Vem não que é furado.
Nariz tá lá. Pô, tá pra torar! Rapaz, eu te matando também, com maluco. Lá embaixo. 10ª É tentativa. assim que eu gosto. Vou ficar lá embaixo, pode ver. Agora começou a brincadeira. Olha o capote, hein? João, é hoje que a KTM é macio o motor. É hoje. Ué, mas tá descendo de ré, rapaz. Você saiu daqui. Saiu. Desviou? Pegou desvio? Lá tinha um brejo. Não dá pra ir mais não. Hoje a KTM amacia o motor, hein? Vou amaciar o ferro, né? Sabe disso, mas... Denegri. Ah, não. É o que é aí? Aqui não dá pra... Vai rolar. Segunda tentativa, tá? Léo na sua 450. Da rua.